Olá, gente! Tudo bem? Hoje vamos ter uma aula de revisão de história, certo? Vocês viram uma revisão de geografia alguns dias atrás, só foi, não foi? Pronto. Hoje vamos fazer uma revisão de história, tá certo? Vamos rever alguns assuntos, alguns temas importantes que vocês precisam estar tá aí, ó, com a mente fresquinha, tudo bem fixado, certo, para poder dar continuidade nos nossos assuntos posteriores. Tá bom? Vamos lá? Me acompanha? Não se perde, tá? Presta atenção. Vamos lá. Eita, trouxe uma imagem aqui para vocês para começar a nossa revisão. Olhando para essa imagem, o que, é que você vê? Uma cidade antiga? Hum, prédios antigos? O que, é que você vê? Vamos lá? Vamos para a pergunta? Olha só. Qual a principal característica da formação das primeiras cidades? Opa! Então a imagem que a gente viu nos reflete aquela aula sobre cidades. O que são as cidades? Lembra que a gente falou sobre a formação das cidades, aonde elas começaram a se formar, com o decorrer da história, como isso foi evoluindo? Vamos lá? Vamos acompanhar? Olha, qual a principal característica? Letra A: tinham dificuldade em comunicação. Letra B, não se adaptava em nenhum ambiente. Letra C, os grupos sociais não se estruturavam. Ou letra D, surgiram inicialmente como pequenas aldeias às margens de rios. E aí? Isso, se você respondeu a letra D, correto. Logo no início de toda a história, de como se formou as cidades. Realmente isso aconteceu, minha gente. As pessoas, os pequenos povoados iam se adaptando, iam se aglomerando em pequenas aldeias às margens de rios, porque não tinha aquele sistema de encanação, tudo e eles plantavam, criavam animais, então ficava tudo mais fácil se ó, adaptar, levantar acampamento perto à beira de rios, tá certo? Então, a primeira, a principal característica na formação das cidades. Foi justamente essa. Elas começaram a surgir às margens de rios, certo? Próxima pergunta. Que não é uma pergunta, é uma imagem. Olhem essas imagens. Lembra alguma aula de história? Opa! Os índios, cultura indígena. E aí, será que você lembra ou conhece essa cultura indígena tão enriquecedora? Tradições, costumes. E aí? Tá lembrado? Hum, muito bem. A gente viu que os índios, ele tem toda uma cultura diferenciada da nossa. E que vários costumes dos índios, a gente enraizou na nossa cultura também. Até porque nós, a gente, né, é uma mistura de tudo, de africanos, de europeus, de tudo, de índios. A gente tem é uma mistura. A gente pegou tudo que era um pouquinho de bom em cada um, né, e colocou dentro da nossa tradição, da nossa cultura brasileira. Vamos lá para a pergunta relacionada aos índios. Os nativos brasileiros vivem em habitações chamadas de? Os nativos, os índios. Nativos quer dizer os índios, ou seja, os primeiros habitantes, quem aqui estava primeiro quando os portugueses chegaram. Então, como era o nome das habitações deles? Letra A, ocas. Letra B, tribos. Letra C, aldeias. Ou letra D, palafitas. Muito bem, se você respondeu letra A, ocas, está corretíssimo. Olha aí alguns exemplos das habitações dos índios: tinham ocas pequenas, ocas maiores, as maiores geralmente viviam muitas famílias dentro dele. Mas aí era o jeitinho das ocas. Lembra que até na aula. Que a gente fez, que a gente teve de cultura indígena, a gente até confeccionou uma dobradura, não foi? De uma ocasião. Quem lembra? Hum, recebi até muitas fotos, muitas fotos. Vocês são participativos demais. Muito obrigada, alunos. Gosto muito da participação de vocês. Não deixe de participar, tá? Então vamos lá. Outra aula que a gente teve foi sobre os. Africanos, a herança africana. Assim também como os índios, a gente também tem muita herança africana enraizada em nós. Quem não, quem não gosta de uma boa feijoada, de uma carajé? E aí, quem não gosta? Não é verdade? Então, tantas outras coisas também, como ritmos, danças e tudo mais. Uma de, das heranças que temos enraizados na nossa cultura é a capoeira. E aí eu pergunto a vocês. O que é a capoeira? Letra A, técnica de cultivo. Letra B, é uma habitação africana. Letra C, é uma luta que representa a resistência física contra o poder da polícia, da política ou da polícia branca na sociedade escravista que marcou a luta afro no Brasil. Ou letra D, faz parte da religiosidade africana. E aí, o que, é que você acha? Muito bem, letra C, ela é, é letra C, ficou meio, né, troncinho X, mas deixa pra lá, ó, oh. mas é letra C, é uma luta, minha gente, e olha, é um marco na história, a capoeira, porque ela ficou como um ato de resistência dos negros, além do mais, é algo muito bonito de se ver, quando tem aqueles capoeiristas lá, né, fazendo aquela luta, que parece mais uma dança, é muito lindo de se ver, porque mexe com o corpo, mexe com técnicas, mexe com o movimento e isso a gente traz enraizado a nossa cultura também. Vamos lá para a próxima pergunta? Olha aí ó, a imagem da capoeira. Quem aqui faz parte de algum grupo de capoeira? Hum, eu sei que aqui em Vitória tem vários grupos de capoeira aqui, né? Muito bem, vamos lá. Próxima aula foi a gente falando um pouquinho sobre a cana-de-açúcar. Falei sobre a produção do açúcar, como era produzido, de onde veio, o levante que ele deu na economia do nosso Brasil também. E ele ficou com um nome bem conhecido. Vê só como ficou conhecida a cana-de-açúcar no Brasil? Letra A: ouro branco do Brasil. Letra B, espécie aria rara. Ou letra C: produto de grande importância nacional. E aí? Muito bem, o ouro branco do Brasil. Era uma especiaria, não era muito rara, mas era uma especiaria que se deu muito bem aqui no Brasil. O nosso solo é muito rico, não é? E era um produto também de importância nacional e internacional, porque a gente exportava muito. Então, não era apenas só nacional, tá certo? Olha a imagem de um engenho de cana-de-açúcar. Do moinho, esse equipamento de madeira do desenho que vocês estão vendo aí, ó. É um moinho de cana-de-açúcar, tá certo? Ótimo, maravilha. Vamos lá, seguindo. Outra pergunta. Como os negros eram transportados para o Brasil? A gente falou sobre a cultura indígena, falamos sobre a herança africana, sobre a cana-de-açúcar. Opa, teve trabalho no Brasil, então tinha que vir o quê? Mão-de-obra. Porque só os índios não estavam dando conta. E aí, como esses negros, os africanos, eram trazidos aqui para o Brasil? Através de quê? Letra A. Em transportes aéreos. Letra B. Em transportes ferroviários. Letra C. Em navios negreiros ou tumbas. Ou letra D. Em grandes transportes marítimos. E aí, o que, é que você acha? Eles vinham aonde? Como? Como é que eles vinham né, da África para cá? Lembrando que eles não vinham de boa vontade, não, assim não. Eles eram obrigados a vir para cá. Era ameaçada a família, enfim. Era uma situação muito complicada a vida dos negros, tá? Exatamente. Se você optou pela letra C em navios negreiros, você acertou. Eles vinham em grandes navios, certo? Tá aí um exemplo de alguns navios negreiros. Que ficava todo mundo junto um em cima do outro, muitos morriam e eram lançados ao mar os corpos, uma situação muito constrangedora e assim muito triste na verdade. Como é que eles vinham para o Brasil, tá certo? É uma fase da história do nosso Brasil que até a gente tem vergonha de falar, porque a gente maltratou muito o ser humano e isso não se faz. Vamos lá? E aí vamos para uma próxima pergunta. O que são cidades? Cidades é uma área densamente povoada onde se agrupam zonas residenciais, comerciais e industriais. Letra B. É um pedaço da cidade que recebe um nome e apresenta características próprias. Letra C. É um grande aglomerado de fábricas. Ou letra D. Uma área apenas de comércio. O que é que você acha que é a cidade? Muito bem, letra A é uma área densamente povoada. Hoje existem as cidades, né? Onde tem várias zonas residenciais, comerciais e industriais, tá? Então, tudo isso junto a gente chama de cidades. Não é a letra B porque não é um pedaço da cidade. Por essa frasezinha aí, a gente já descarta essa letra. Não é a letra C, porque não é só um aglomerado de fábricas, certo? Ela, as fábricas também fazem parte da cidade. E não é a letra D, porque não é apenas comércio. É zona industrial, zona residencial, enfim. A cidade é essa área densamente povoada, tá certo? E nós falamos isso um pouquinho. Quando a gente foi falar de aldeia, de vilas, as cidades. Como surgiu lá no início, a gente falou um pouquinho como surgiu as cidades, depois a gente veio falando na aula dessa transformação. Aldeia, vila e cidades. Pequenos povoados que foram crescendo, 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 até se tornar as grandes cidades que hoje existem no nosso Brasil, tá? Outra pergunta. Quem iniciou o processo de ocupação do espaço por meio do comércio? Quem foi que iniciou essa ocupação do espaço por meio do comércio lá na época da história lá na época da história do, do, dos portugueses aqui no Brasil? Quem foi que começou esse processo de ocupação? Letra A, os bandeirantes. Letra B, os senhores de engenho. Letra C, os escravos e indígenas letra D, os grandes produtores de café. Isso, muito bem. Os bandeirantes. Lembra que eu falei para vocês que os bandeirantes, eles foram, eram pessoas né, que é, iam explorar o nosso Brasil, né, eles adentravam o interior do Brasil para fazer exploração, para caçar negros fugitivos e índios fugitivos também, certo? Mas que principalmente para explorar as nossas terras, atrás de... Pedras preciosas e tudo mais, certo? Nessa exploração deles, muitos deles faziam pontos de repouso, ou seja, eles paravam em determinados locais para repousar. Então, esses pontos de repouso, quando eles iam, né, é, se tornava um grande levante na, naquela região. Então, todos iam ao redor desse desse ponto de repouso para fazer pequenos comércios. E aí, né, esses pontos viraram os pequenos comércios que foi se alargando e foi ocupando espaço, tá certo? Depois vieram os tropeiros, por exemplo, por, por exemplo, os tropeiros, quem eram? Porque no interior do, do estado, do nosso país, existiam as explorações de pedras preciosas. Então tinha que ter mantimentos para essas pessoas. Então, os tropeiros levavam, eram pessoas que levavam esses mantimentos para esses trabalhadores. E eles faziam os pontos de repouso, no qual o comércio ali também rolava nesses pontos. Depois até vieram os vaqueiros, certo? Que veio o gado né, de fora, ficava nas plantações de cana-de-açúcar, mas eles comiam muito, eles ocupavam espaço. Então, eles foram transferidos para o interior. Certo? E para comercializar esses animais, porque era um tipo de meio de transporte, se tinham os pontos de repouso onde os vaqueiros faziam né? essa troca, esse comércio. Entendeu? A partir daí, o espaço foi ó, se expandindo com o comércio. Olha aí, ó, a questão dos bandeirantes e a busca por riquezas, onde eu acabei de falar para vocês, tá bom? E aí eu venho para a seguinte pergunta. No Brasil colônia, a pecuária teve um papel decisivo na ocupação de áreas litorâneas, ou seja, a pecuária ele quis ocupar só a área onde tinha água, os rios, ou seja, né, na região litorânea, na formação e exploração de minifúndios, ou seja, de pequenos agricultores, de pequenos donos de terra, fixação do escravo na agricultura. Ou a expansão para o interior. E aí, o que é que vocês acham que a pecuária teve de decisivo na história do Brasil? Eu acabei de falar que os vaqueiros, né, que eram os criador, que eram, que tinham os animais, que transportavam com esses animais, foram para o interior do estado, onde eles começaram a comercializar esses animais. Se eu comercializo animais, eu utilizo da pecuária também, porque se eu compro animais é porque eu crio eles. Então eu tenho a pecuária aí. Se você escolheu essa última opção expansão para o interior, você acertou porque foi através da pecuária onde houve mais ainda a exploração né, do interior do nosso país. certo? Olha aí ó. a pecuária no período colonial, o gado bovino foi introduzido pelo governador Tomé de Souza. A pecuária tornou-se a principal atividade e foi decisiva na penetração rumo ao interior, ocupando todo o sertão nordestino. E aí, por último, temos aí o nosso querido café. Quem não gosta de café? Eu gosto. E aí, o que é o café? É um produto não muito importante na história do Brasil? Letra B. Especiaria pouco saboreada aqui no Brasil? Letra C. É o nosso ouro branco? Letra D: bebida aromática de forte sabor e que contribuiu para o crescimento da economia do país. E aí? Isso é uma bebida forte, muito cheiroso. É ou não é aquele café quentinho, com aquele cheiro maravilhoso, e que teve uma contribuição enorme na economia do nosso país. Que foi a nossa última aula de História: Café e Cultura. Certo, minha gente? Olha aí, ó. O café começou a ser produzido com o objetivo de ser exportado para a Europa e Estados Unidos. A partir de 1830, nos estados do Rio de Janeiro e de São Paulo. Com o passar do tempo, o cultivo do café se expandiu para Minas Gerais, Espírito Santo, Paraná e Mato Grosso do Sul. Certo? E essa foi a nossa aula de revisão de história de hoje. Espero que você tenha curtido, espero que você tenha prestado atenção. E qualquer dúvida, vai lá no canal no YouTube, volta às aulas, dá uma revisada para ficar craque em cada assunto, tá bom? E gente, mais uma vez, fique em casa, não aglomera, toma cuidado, tá certo? Revisa todos os assuntos para ficar ó, com tudo na ponta da língua e a gente avançar mais ainda nos assuntos, tá bom? Beijos! E até a próxima. Tchau, tchau!